Hi guys, thank you for clicking on my channel and I hope you enjoy this video, and if you do, please don't forget to like, subscribe and share. Bom dia, bom dia. Today I'm going to be reviewing Brazilian artist. I think this guy is a YouTuber and he's made a song. It was released about a week ago and it's been blowing up, so I want to check it out and see what it's saying. Let's get it. He looks so funky. Bastante preocupado com meu pai. É pouca da geração manda nudes. Nudes? Is he like send me nudes or something? Wait, let me see if I can get an English translation for this. Do do do. Where is England? Where are you, England? Okay, let's wheel it back up. Let's go, let's go, let's go. Okay. Bastante preocupado com meu pai. É pouca da geração manda nudes. Não sabiam que é um quintal. Vivendo era vitória. Só piquete, respira, tá com pneumonia. E a mãe se prepara pra chamar o médico. Se for brincar na rua, não pode pra sujar o short. Caso de encar jogando código. Todo dia hoje sou movido a corte. Chegou a segunda-feira, é uma tristeza. Rezam pela terça, mas não fazem nada a semana inteira. Quando eu via criança, bebendo meio que cheguei bem leite fresco. Acordava mais cedo que o apresentador do Globo Rural. Ajudava meu pai a trabalhar, sempre disse sem reclama. Joga bola, vamos soltar pipa. Já peguei de mano, mano, eu já vou. Já passa requeu, dedo do pé, tem Miguel, né? Mas fique de pé, né? Na rua, eu tô com o Pelé. O meu time que tu quer, né? Que dedo quer, que não quer, né? Olha na câmera, responsa. Minha mãe, uma onça, deixava de castigo. Se jogar bola, mano, então se liga que era foda. Convivência pros amigos, com piolho pra caralho. Porque coça, se coça também, né? Escapinha pra quem pode, não pra quem quer. Quer ser quem é? Raspa esse cabelão, macho de ação. Babá, fico carecão. Eu ia brincar e eu joguei bem. Me representei, tô procurando porque não encontrava ninguém, não. Palavra de conforto era o grito salve todos, que salvava todo mundo, então vai, vai. Acabou o namoro na praça, hoje em dia namoro de Wi-Fi. Nem palavra escreve mais, só é tudo no emoji. Não aguento, é ruim, é verdade, eles usam celular demais, sou capaz. Pra própria multidão, com saudade da infância vivida por mim há um tempo atrás. Os tempos quando a gente assistia. Oh, the workout. Tirava da escola, ia pra TV ligar. Depois da TV Globo, que eu ia almoçar. A infância de hoje está presa. PC não sai. Nasci aos 6 anos, roubava goiaba do pé da vizinha. Minha mãe não sabia, mas minha brincadeira preferida na rua era apertar a campainha. Juntava so a galera, mas as da turma se fudia. Se entregasse a galera, apanhava quando tu dobrasse ali na esquina. Mas que fita, não, hoje não tem isso não. Ninguém treta mais não, tu vai preso meu irmão. Vagabundo, ladrão. As crianças hoje não brincam de verdade. Só que Snapchat, Instagram, WhatsApp, verdadeira infância. Só tenho saudade, pois é, né. Eu corri, escorreguei, bati a cabeça e não tem um pio. Mas o meu amigo riu. I like him, bro. He's the one. Mesmo sem um dente, ele parou, me olhou e sorriu. Como era primeiro, eu já vi, então ele mentiu. Foi pra sala, foi a mais de mil. Dizendo que tava meio febril. Pegou os seus livros e no piscar de olho ele sumiu. Hoje é uma fuleiragem. Charles iPhone caiu 10 anos. Eu tava jogando minha bola. Hoje em dia a criança só quer saber do seu perfil. Essas crianças de hoje só fogem da luta no quarto e sem liberdade. Perdendo a infância, só sendo covarde. Perdendo seu tempo com seu WhatsApp. Na praça brincava de pula-pula, ninguém me segura. Brinco até na chuva da minha mãe. Deu uma surra, pô, cheguei sujo da rua. Que se foda, apanhou meio. Depois vou brincar na lama, que é bem rápido. Essa daí é miúdo, que não adianta maloqueiro. Era muito com minha mãe, era nessa última do galera. Melhor, mas na verdade era só medo. Se minha mãe pega, não paga. Minha vida fica contra mim. Respeita que eu sou foda, sou da época do penta. Podia vir a Alemanha, que era nova, ganhando sempre jogador. Era porreta, mas agora chapa de futebol. Eu sou de muita gente, essa é a cidade de tiro. Brasil era imbatível, mas não vejo mais nenhum pingo daquilo. Faz tempo que não existe isso, não. Onde o Brasil é campeão, é uma copa chamada corrupção. E cada racha eu vejo quanto que meu pé é calejado. Não tinha chuteira, maneira descalço. Cada chute no chão já ficava louco. Caia no choro, mas aí do jogo nem peça que é dos meus pais. Ó, isso só tende a ficar pior. Ó, a pele com a pepe com a dor. Tem tudo bem, mano. Para, e força, porra. Para. Os tempos quando a gente assiste a Dragon Ball. Chegava da escola, ia pra TV ligar. Depois da TV Globo. Que era a porra. Ah, eu
Eu que reclamei do que sou, não. Agradeço pela infância que vivi, João. O tempo foi bom, irmão. Mergulhei, não me arrependo de nada que eu fiz, não me arrependo, não. Eu sou doidão. Uso tela, fica louco, eu sou raiz, João. Sente colisão, então. Que dentro tem moleque que por mim eu desse rap, te falei da minha infância que foi só café com pão. E se você gostou desta paródia, não esquece de clicar em gostei aqui, tá? Muita gente sai antes de clicar em gostei. Não esquece, clica em gostei que deu muito trabalho pra fazer. Se inscreve no canal se nunca perde nada de novo. E minhas redes sociais, quem quiser me seguir, essa daqui. Essa paródia foi produzida pela galera do Vila Cine. Fala aí, André. É isso aí, mano, aqui é André Loureiro e o Marcelão infelizmente não pode estar aqui no vídeo, mas pra quem curtiu essa paródia, nós somos o Vila Cine. Quem quiser entrar em contato com a gente, nossas redes sociais, nosso canal vai estar aqui na descrição, então dá um salve lá, se você quiser fazer um trabalho é só dar um toque e curte aí porque deu trabalho pra caramba fazer essa paródia, hein? Valeu! Exatamente, então segue lá, os caras são foda, a gente larga meu boy, foi eles que fizeram, quem já assistiu, e virar muitas paródias outras vezes. E não esquece que dia 2 de dezembro tem meu DVD no Janeci Arena, tá? Lá no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Vamos ingressar aqui para vocês aqui na internet. Muito obrigado, Felipe Castanhari, por ter participado. Muito obrigado por ter participado. O canal dele na descrição do vídeo. Tamo junto, beijão. Valeu, clique em gostei. É nóis, compartilha pra galera. Ei. Posta no zap. Olá, lá. Oh, that was a workout. Like, even listening to that, that was a workout. That was amazing. So basically, these guys are YouTubers, right? And they've made a parody. Parodia means parody, right? Oh my God, I'm gonna listen to more of them. They were so good. Like, the guy with the braids was also the guy with the blonde hair, right? I was confused. He looked like, I don't know. Let me know in the comment section below, guys. That was amazing, like I absolutely enjoyed that. Yeah, it was really fast. I was like, and you're like, fuck. His flow was insane, insane. I don't even know what he was talking about, but it was sick. I had the subtitles on in English, but they didn't help me at all because he was so fast. I wasn't able to actually catch up with what they were saying. All I got was Dora the Explorer, which I don't really get. Yeah, so let me know in the comment section below, guys. Hopefully I can get some Brazilian fans. Muito obrigada. Obrigado. Muito obrigado for clicking on my channel. And please don't forget to like, subscribe, and share if you enjoyed this video. Peace.